Gibi Nossa Turma, Barril, Rafa e Cabeção em acampamento e pescaria. Tio, o quê? Vai ser bem legal esse acampamento na mata com os nossos pais. Sim, eu não vi a hora de chegar às férias pra mim fazer isso. Bom, e não ter que ir pra escola também. O meu pai é experiente em acampamento. Ele sempre vai pescar e acaba acampando nas matas, perto dos rios. Não sei como minha mãe deixou eu vir. Eu admirei. Ela fez até essa cesta com lanchinhos. Lógico que as nossas mães iam deixar a gente vir. Afinal, nós estamos com os nossos pais, que já são adultos bem responsáveis e... Olha o galho na cara. Bom, acho que são responsáveis, né? Ô, Cabeção. Oi, seu Chicão, pode falar. Não, tô falando com o seu pai, o Cabeção número 1. Ah, é? Esqueci que a gente tem o mesmo sobrenome. É, sim. Então, Cabeção, você lembra quando a gente era criança e saía por essas matas com as nossas bicicletas? Claro que eu lembro. Lembro daquele dia que a gente se perdeu. Acabamos chegando só à noite em casa. Sim, naquele dia, minha mãe já estava esperando eu chegar com o chinelo na mão. Pois é, levamos uma bela de uma pisa das nossas mães aquele dia, hein? A molecada de hoje em dia não faz nem metade das aventuras que a gente fazia. Vocês já se conheciam, é? Sim, morávamos todos no centro da cidade. A cidade era bem pequena naquela época. O bairro que a gente mora hoje nem existia. Era uma floresta lá também. E os mais velhos diziam que naquela floresta, onde é o nosso bairro hoje, morava uma bruxa. Vocês lembram disso? Claro que eu lembro. Foi justamente por isso que eu demorei pra comprar meu lote ali. Deixei vocês comprarem primeiro pra ver se a bruxa da floresta não tinha lançado nenhum feitiço. Ah, espertinho você, né? Sempre. Oh. Olha, aqui parece ser um bom lugar pra gente montar o nosso acampamento. Sim, e fica perto do rancho do seu Zé Espingarda, caso a gente precise em alguma emergência. Rancho? O que é isso? É uma cabana de madeira que o seu Zé Espingarda construiu aqui na mata. Ele emprestou a chave da cabana pra gente, se acaso precisar de alguma coisa. Ou se porventura apareça um bugio. Bugio? Sim, são os macacos bem grandes e barulhentos, mas podem ficar tranquilos, não vão aparecer não. É mais fácil aparecer uma onça do que bugio. Ah, bom, ainda bem. Ai, meu sanduíche. Isso é lorota, eles só falam isso pra pôr medo na gente. Sim, meu pai é zoador. Acha que vai ter onça aqui? Pessoal, enquanto vocês vão montando o acampamento, eu vou ali no Rio da Onça pescar alguns peixes pra gente assar na brasa. Isso, pai. Vai, porque eu já tô com uma fome danada. Por isso que eu já tô indo. Eu também já tô com fome. O que foi, Rafa? Por que você tá com essa cara? Você não ouviu o nome do rio que o seu pai falou que vai pescar? Ouvi sim, o Rio da Onça e... Papa, Vila, por que será que deram esse nome pro rio? Ai, meu sanduíche. Meninos, venham ver e aprender como se faz. Vou acender a fogueira. Aê, que legal. Primeiro a gente coloca palha, mato seco ou papel amassado por baixo. Depois uns galhos bem finos. E por último uns galhos mais grossos. Agora só riscar o isqueiro ou o fósforo. E se não tiver fósforo? Acende com o isqueiro. E se não tiver isqueiro? Aí faz aquele jeito de esfregar um pauzinho no outro até esquentar e fazer uma brasa. Mas é difícil. Ainda bem que a gente tem os dois, né? Fósforo e isqueiro. A fogueira serve para aquecer a gente, esquentar a água, fritar os peixes, mas serve também para manter os animais da floresta longe do acampamento. Sim, com a fogueira acesa eles nunca chegam perto. Sanduíche, que da hora! Aí, pessoal, consegui pescar esses peixes aqui. Olha, pai, a fogueira para assar os peixes já tá pronta. E o acampamento também. A gente ajudou a montar as barracas.
Que bom! O rio tá bom pra peixe então, hein, Barriga? Tá sim, é só jogar a isca e fisgar. Mas agora, vamos assar esses peixes. Isso aí, pai. Porque eu tô com uma fome danada. Tá o pai, tá o filho. Agora sim, os peixes já estão bem assadinhos. E bem a tempo. Olha, já escureceu. Sim, fiz também essas linguiças que eu trouxe. Um arrozinho pra acompanhar e assei junto na fogueira essas espigas de milho e esses espetinhos. Tio quê? Aí sim. Por isso é bom trazer sempre o Barrica junto. Ele é o nosso cozinheiro oficial. E ainda tem os pães e os lanchinhos que a sua mãe preparou, Barril. Agora sim comecei a gostar de acampar. Como é gostoso comer em acampamento. Sim, parece que a comida fica até mais gostosa. Acho que é a fome que faz isso. Parece que não, mas tivemos que andar bastante pra chegar até aqui. E teve também todo esforço pra montar o acampamento. E fazer a fogueira. O bom é que não apareceu bicho nenhum até agora. É, e nem o monstro do A Vida os Assados. Monstro do A Vida os Assados? O que é isso? Ah, é uma lenda que os antigos contavam. Diziam que nessa mata existe um monstro que, quando se faz um assado na fogueira, ele vem de longe. É, gritando com uma voz bem assustadora. A vida aos assados, a vida aos assados. Ai, meu sanduíche. Diz os outros que o pessoal abandonava tudo e saía correndo. Aí o monstro vinha e comia todos os assados. Ah, tem muitas histórias dessa floresta. Meu pai então dizia que um colega dele veio aqui e escolheu uma árvore para cortar para fazer um cabo de enxada. Diz que o cara apanhou feio, sem saber de onde vinham as pancadas. E meu avô, então, contava que um pessoal da época dele veio aqui caçar. Trouxeram vários cães de caça e tudo. Mas do meio da escuridão apareceu uma bola de fogo flutuando no ar. Disse que passou por ele e seguiu mata dentro. Todos os cachorros foram correndo atrás da tal da bola de fogo. E só um cachorrão preto não foi. Ficou ali ao lado dos homens, caminhando mais devagar. Depois de um tempo, um dos homens percebeu que eles estavam perdidos na mata. E o cachorrão preto ergueu a pata e falou a uma voz bem grossa: "O caminho de volta é por aqui." Os homens saíram todos correndo, nunca mais vieram caçar nessa mata. Papa, Vila. Hã? E vocês sabendo de tudo isso, ainda trouxeram a gente aqui? Ô, cabeça número 1, faz favor, chega aqui. Que foi, Chicão? Onde tá a fantasia de bugio que você disse que ia trazer? Tá aqui, Chicão, vai, veste logo que o Barrica tá lá distraindo eles com outra história. Quem ouve essas histórias que os nossos pais e avós contavam, até acredita que são verdadeiras, né? É, mas na época que a gente era criança, bem que a gente acreditava. Sim, agora chegou a nossa vez de aprontar com eles. Vamos pregar uma peça nos moleques. Depois dessa, eles também vão ter história pra contar. Eu vou voltar pra lá como se nada fosse acontecer. Beleza. Mas eu acho que hoje em dia, o perigo dessa mata mesmo não são os monstros e nem assombrações. E nem apanhar se cortar uma árvore pra fazer um cabo de enxada. Tá na cara, né? Hoje em dia ninguém quer mais saber de enxada. O que é o perigo então, pai? São as bolas de fogo que flutuam? Ou o cachorrão preto falante, que indica o lugar da saída da mata? O perigo real hoje em dia dessa mata são os bugios, isso sim! Isso aí! Os macacos fortes e violentos que moram por aqui e dão pancada em quem invade o território deles. Hã? Olhem, um bugio! Deixa ele comigo, deixa ele comigo. Olha só, garotos,
bugils, como se lida com um desses? Não, pai, não faça isso. Vai que ele te dá uma pancada. Não se preocupa, filho. Vai, Chicão, finge que vai me atacar agora. Ô, que tapa foi esse? Hã? Rasteira também não, né? Vai devagar, cara. Ai, que soco forte na minha cabeça. Ai, agora você vai ver, Chicão. Aguenta essa gravata agora, seu mané. Aê, pai, imobiliza ele. Olha, chegou mais um. Que bugio mais desengonçado é esse aí? Cabeça, o que você tá fazendo aí? Tô te dando uma gravata e... Hã? Chicão, se você tá aí, quem é esse aqui? Um bugio de verdade! Corre! Rápido, vamos pra cabana do seu Zé Espingarda. Sim, porque os bugios andam em bando e podem nos cercar. A cabana tá trancada. Vai, pai, dá a chave da cabana aí. Calma aí, que tá no bolso da calça, por debaixo da fantasia de bugio. Mas pera aí, por que o senhor tá com essa fantasia de bugio, seu Chicão? Agora não dá mais tempo. Os bugios cercaram a gente. Papavila! Agora já era. Vão descer o braço na gente. Já era não. Quer ver uma coisa? Show! Passa daqui! Vou embora! Eu fui capoeirista na juventude. Lá vem ele com esse gingado. Engraçado, os bugios nunca aceitam esse tipo de intimidação, mas deu certo, cabeça. Eles saíram todos correndo. Ai, eu acho que eu travei as costas aqui. Aê, pai, deu certo. O senhor espantou os bugios. Tem hora que a gente tem que usar os conhecimentos de luta e... Não é nada disso. Os bugios saíram correndo por causa da... Onça! Ai, meu sanduíche. Corre! Parece que a onça estava com filhotes, por isso não quis vir atrás da gente. Sorte a nossa! Mesmo assim, eu vou pegar uma dessas árvores finas e usar como cajado pra nos defender se ela voltar e... Au! O que tá me batendo? Ai! O que é isso? Para com isso! Tio, o quê? Tirou uma árvore da mata e agora tá apanhando sem saber de onde vem as pancadas. Sim, igual os antigos falavam nas histórias dos cabos de enxada. Não tô conseguindo enxergar nada nessa escuridão. Alguém tem uma tocha aí? Ah, agora sim. Obrigado. Uma bola de fogo! Corre, molecada! E agora? Pra que lado a gente vai? Tamo perdido nessa mata. O caminho de volta é por aqui. Ah, sim, quanta gentileza e... O cachorrão preto! Olha o acampamento aí. Temos que apagar a fogueira antes de ir embora. Sim, A vida os assados. A vida os assados. Com licencinha. Pode ficar com todos os assados aí pro senhor. Só precisa apagar a fogueira pra gente ir embora. Vamos, filho! até que enfim conseguimos chegar na cidade. Sim, e olha, o dia já tá amanhecendo. Deixamos tudo pra trás, as barracas, as tralhas. Calma, que a gente volta pra buscar. De dia. Um outro dia de dia. Olha, as nossas mães vêm vindo aí. Nossa, voltaram tão cedo. Foram pra se divertir e voltaram com uma cara de cansados. Sim, até parece que nem dormiram à noite. Vocês nem acreditam o que aconteceu lá na mata. Apareceu uns bugios. Sim, e uma onça também. E a história da bola de fogo e do cachorrão preto é verdadeira. Sem esquecer do monstro do Avi dos assados. Aquele mó guloso que comeu todos os nossos assados. Ai, essa não. Já não basta os antigos contarem essas lorotas? Agora até vocês, os mais jovens. E vocês, não vão dizer nada, é?
A única coisa que a gente pode dizer É que é tudo verdade. Isso aí! Pelo jeito, essas histórias de pescador e as lorotas de quem acampa na mata vão sempre continuar existindo. Até parece uma tradição. Sim, que vai passando de geração em geração. É mesmo! Aguarde a cena dos créditos. E aí, galerinha, gostaram da nossa aventura? Se gostaram, deixem um like. E se ainda não for inscrito, se inscreva no nosso canal. Nele você vai encontrar todos os nossos desenhos anteriores. Sim, até a nossa primeira aventura, que foi a Máquina do Tempo. E tem a história do Sonic, Minecraft e a do Saci Pererê também. E muitas outras. Isso aí! Confira todos os nossos vídeos. Valeu, até a próxima! Até a próxima! Valeu!